Salve, rapaziada. Primeiramente, um bom dia, boa tarde, boa noite pra geral. Rapaziada, hoje um vídeo um pouquinho diferente, de um carro diferente. Primeiro que aparece em nosso canal do YouTube. Hoje, um Hyundai HB20S, ano de fabricação 2022, modelo já 2023. Esse é uma edição limitada, no caso é a edição Copa do Mundo, né? Que no caso foi lá no Qatar. Esse carro saiu da Hyundai e veio direto para a loja. Esse carro está com apenas 29 km, então podemos dizer que é 0 km, né, pessoal? O carro saiu e já veio fazer o projeto. Mais um da série 0 km. Só esse carro, a gente não conseguiu fazer um vídeo para vocês do antes dele original. Já estamos fazendo o vídeo dele pronto. Porém, eu vou explicar para vocês como ele chegou aqui e agora o que a gente fez de transformação para deixar o carro com essa estética bem bonita, né? Na realidade, ele original já é bonito, a gente melhorou o carro, né? Então, pessoal, esse carro ele é branco, as rodas e os retrovisores eles vêm cinza, muito bonito, não é um cinza escuro, é um cinza clarinho. Então, reparem que a capa de retrovisor é cinza e as rodas aro 16 também são cinza. Ficou muito bonito, o carro ele é branco, cinza meio que destacou. Bem diferenciado. A lanterna desse carro muito bonita também. Só que aqui ela tem um friso grande, pessoal. Olha que bonito, igual do Civic G10. Só que ele não acende inteiro igual do Civic G10. Ele só acende nas pontas, o meio não acende nada. Poderia acender, né, pessoal? Seria uma crítica construtiva aí para Hyundai que poderia ter feito aceso inteiro. Enfim, carro tem com essas maçanetas cromadas também. Ele tem um botão aqui igual a New Tucson, a X35, quando aperta trava, quando aperta destrava. Então nesse caso aqui, nesse carro, você não precisa ficar pegando a chave no bolso para poder destravar no alarme e nem para dar partida, porque ele é start stop. Basta você estar com ela no bolso e ela já vai reconhecer presencialmente. Então, pessoal, bem legal, carro bem completo. Porém, chega de enrolar, vamos explicar agora sobre o nosso projeto aqui da loja. Bom, é o seguinte, pessoal, vocês já estão vendo os vidros todos pretos. Sim, o carro ele chegou aqui pra gente com os vidros transparentes, incolores. Então o cliente não tinha segurança, não tinha privacidade e não tinha rejeição de calor. Aqui a gente colocou a película de alta performance, película nanocerâmica e R-Block. Ela bloqueia até 65% do calor dentro do carro e rejeita até 99% dos raios ultravioletas, que seriam os raios solares, né, pessoal? Então do lado a gente colocou o G5. Atrás a gente colocou o G5 também, então ficou bem lacradinho aí. E na frente a gente colocou o G35. Então o carro ficou esteticamente bonito, vai dar segurança para o cliente, privacidade, também a rejeição do calor. E por dentro, né, pessoal, vai ficar bem legal ali, né, também a questão de visibilidade. E também não vai entrar tanto calor para dentro do carro, né, vai segurar ali um pouquinho a temperatura também. Então bem legal. Bom, além do insufilme, a gente também envelopou o teto de black piano, preto brilhante. O teto ele era branco, da cor do carro. E aí a gente veio com o nosso envelopamento da Altac, modelo Airflow, em black piano. Então ficou muito bonito, bem elegante. Muitos vão perguntar se essa antena vem original. Sim, essa antena Shark Tubarão já vem original em black piano, que também ficou muito bonito aí, deu um destaque no carro. Além do envelopamento e do insufilme, também colocamos aqui o jogo de calha de chuva, que é o defletor da TG Poly, 100% acrílico na cor preta. Isso daqui, pessoal, ele serve tanto para deixar o carro visualmente com uma estética bonita, o carro fica mais robusto, até também para a questão de funcional, né? A funcionalidade dela é para quando estiver chovendo, para quem não gosta de ficar usando o ar-condicionado, abaixar o vidro ali na medida da calha, não vai entrar água no carro. Porém, vai entrar um arzinho lá dentro e não vai deixar com que os vidros embassem, né? Então, a calha de chuva é importante para esses dois detalhes. Deixar o carro mais robusto e também para a questão da chuva, né? Por isso que chama calha de chuva. Bom, além do envelopamento, do insufilme e da calha, a gente também colocou o nosso sensor de estacionamento branco. É a cor do carro, 4 pontos. O carro 2023 não vem sensor de estacionamento. Isso que é uma edição limitada, né, pessoal? Então a gente colocou o sensor, quando engata a ré ele já aciona. O visorzinho está aqui em cima, conforme a gente vai dando ré.
quando vai chegando próximo de algum item, algum obstáculo lá atrás, ele já começa, ó. 2.2. Após 1.5, ele já começa a apitar, pessoal. 1.5, 1.3. Zero ponto sete, 0.6, 0.6, 0.5. E aí, pessoal, vocês reparem que olha a distância que ainda tem, mesmo estando lá 0.5, uma distância muito boa aqui ainda. A gente consegue chegar um pouquinho mais. Olha aí, pessoal, 0.4. e 0.3. Já apitou mais forte, então ele tá bem pertinho. Olha aí, pessoal, ainda tem uma distância boa. Então, o sensor é muito bom, ele auxilia você a estacionar o carro, às vezes numa vaga apertada, justamente porque o carro ele é um carro grande, um carro comprido, né? Então é bom ter o sensor de estacionamento. Então, além do sensor, do envelopamento do teto, do insulfilme e da calha de chuva, também teve as lâmpadas ultraled, dos faróis baixo e alto. São as lâmpadas dos projetores. Esse carro, pessoal, ele tem um farol muito bonito. Ele tem um farol estilo americano. Tem esse detalhe laranja aqui nos cantos. Tem esse DRL de LED. Só que o farol baixo era amarelo. Então não combina, né? Tudo vem de LED, porém o baixo é amarelo. A gente substituiu a lâmpada amarela, que é halógena, né? Por a lâmpada ultraled. Então ficou muito bom. Elas são de 11 mil lumens. E a iluminação dela e o foco na parede, muito bom também. Para o alto, linha de corte. Isso que o carro está bem longe da parede, hein, pessoal? É isso, ó. Então é isso, mais um projeto finalizado. Dessa vez aí, Hyundai HB20S, ano de fabricação 22, modelo 23. Carro lançamento. Para você que está assistindo esse vídeo, está adquirindo um carro como esse, quer fazer o mesmo tipo de projeto, não perca tempo. Chama a gente aí no WhatsApp. O endereço, o telefone está na descrição do vídeo. Para você que está vindo pelo canal, tem 5% de desconto. Certo? Trampinho aí de um dia, pessoal, mais ou menos. Deixou o carro de manhã, finalzão do dia está pronto. Coisa rápida aí para a gente poder fazer todos esses trabalhos. E fica perfeito, né, pessoal? Dá um visual estético no carro. Muito bonito, né? Então é isso. Você que gostou do vídeo, já deixe seu like. Se inscreva no canal e ativa o sininho aí também para receber a notificação dos vídeos novos. E é isso, se Deus quiser, primeiro HB20 2023 de muitos, né, pessoal? Primeiro que está saindo no nosso canal, mas vai sair outros. Anotem aí. Então, obrigado a todos, tamo junto e até a próxima. Valeu!